Tá piscando, tá gravando. Salve, salve. Bom dia, bom dia. Salve, gatinha. Salve, rapaziada. Firmeza total. Então é isso aí. Estamos aí num test ride da Suzuki GS. GSXS 1000. Com 4 em 1 a tela. Esse aqui é um 4 em 1 full. Não conseguimos fazer a medição no dinamômetro. Porque a vizinhança tá meio nervosa. Cacete! Motinha é forte mesmo, hein, titio? Caralho! Vai! É 200 por hora rapidinho! E o ronco ficou excepcional, hein, titio? Ficou bem legal, mano. Lembrando aí que fazemos qualquer tipo de escapamento. Caralho. Cento e oitenta rapidinho, mano. Cacete, que nave, hein, brother? É nave. Ficou um tesão. Pra usar com a ponteira original fica bacana e tudo, mas nenhuma luz do painel acesa. É isso aí, vamos mostrar a estética agora, como é que ficou. É isso aí. E aí, de longe? Puta, da hora, velho. Show de bola. Vamos pôr a flautinha ou não? Vamos pôr, né? Tá bom, então. Meu brother, obrigado, obrigado pela confiança, certo? Tamo junto. E é isso aí. Até a próxima moto com escapamento full. É nóis, tamo junto.